Região do Vale do Itajaí, uma ação do Setembro Branco em Blumenau tenta chamar a atenção da população para o respeito às vagas de estacionamento dos deficientes. Esse trabalho ocorre nesta sexta-feira, o PC está ao vivo e vai falar como é que está sendo feita essa campanha, essa conscientização de uma forma diferente, né, PC? Conta pra gente, bom dia! Bom dia, Marister, bom dia, Tiaguinho, bom dia a todos. Essa ação ocorreu hoje entre as 6 e as 10 horas da manhã, faz parte do Setembro Branco da Inclusão, mês dedicado à conscientização sobre os direitos, para lembrar os direitos das pessoas com deficiência. Foi a pegadinha da inclusão, viu, Marister e Tiaguinho? O que o pessoal fez? A gente tem imagens aí para mostrar, aqui no SCC Meio Dia, o pessoal da Secretaria da Pessoa com Deficiência, da Inclusão, o pessoal foi para a rua 15 de novembro e eles colocaram cadeiras de rodas nas vagas tradicionais do estacionamento rotativo na principal rua da área central de Blumenau. 30 cadeiras foram colocadas ao longo da rua 15 de novembro para justamente chamar a atenção dos motoristas. Vagas destinadas aos motoristas da rua 15 de novembro estavam ocupadas nesta manhã por cadeiras de rodas para mostrar o quanto o desrespeito atrapalha, né, as pessoas no dia a dia. Então foi uma pegadinha, uma ação do Setembro Branco aqui em Blumenau. Segundo o levantamento da Secretaria de Trânsito, levantamento que nós pedimos nesta manhã, 93 multas foram aplicadas em 2024 àqueles motoristas que não respeitam as vagas garantidas por lei para idosos e pessoas com deficiência. Mas a gente sabe que o problema é muito maior. E um problema maior ainda também nos estabelecimentos privados, como shoppings, supermercados, estabelecimentos comerciais, onde também existem vagas exclusivas destinadas a esse público com deficiência e também pessoas idosas, mas que muita gente, infelizmente, não respeita, né? É um grande problema isso também, né? A falta de empatia, a falta de respeito às pessoas, por isso hoje esta ação aqui em Blumenau. Maria Tiaguinho. Obrigada, PC, pelas informações. É isso, parece que é tão antigo esse assunto, né? Tantas ações de conscientização já foram feitas e as pessoas ainda continuam estacionando no lugar errado, tem a sinalização enorme ali na vaga. Mas é isso, né? Infelizmente, a gente ainda tem que falar sobre esse assunto para as pessoas colocarem a mão na consciência e falarem, não, gente, não vou parar ali, essa vaga é específica para pessoas com deficiência. Não é à toa que elas existem. Isso ajuda as pessoas na mobilidade, enfim, né? Mais perto dos estabelecimentos, do comércio, essas vagas que são obrigatórias existirem para essas pessoas com deficiência. Obrigada, viu, PC, pelas informações. Olha lá, já volto. É o único jeito, né, Tiaguinho? Loucura, né? Precisa disso, né? Infelizmente, ainda precisa disso. Tiaguinho, já voltou com o seu chimarrão? Hoje...